Fique ligado. Quem compara, compra Coelho Diniz. Sem comparação. Ovos brancos Camarina, só R$7,99. Só R$7,99. Pão de forma, é integral, é Visconti, só R$4,99. Leite condensado, é Itambé, só R$4,79. Chocolate Bislacta, só R$4,99. Feijão Carioca Conquista ou Anchieta, só R$4,49 o quilo. Chão de dentro, é fresquinho, é no balcão de açougue, só R$24,99 o quilo. Quem compara, compra Coelho Diniz.